Bom, pessoal, vou fazer um vídeo para vocês aqui do uma desmancha aqui, uma farinhada. Primeiro eu vou mostrar para vocês aqui, pessoal, essa mandioca aqui é desse ano. Quando for em julho do ano que vem, ela já tá no jeito de fazer a farinhada. Vocês estão vendo aí, ó, a mandiocazinha. Aí tá o aviamento ali, ó, casa de farinha. A gente vai fazer um videozinho para vocês aqui, só um videozinho básico mesmo. Vocês aí que gostam de acompanhar os vídeos aqui no canal Brasil Simples, esse aqui eu vou postar os dois, no canal Brasil Simples e no Mundo Grande. São belas imagens aí pra vocês. Aí é o forno do onde coloca a lenha para fazer a farinha. O pessoal tá na labuta ali, ó. Ó, Maria Fena ali, ó. A resenha das mulheres aí, ó. Ó, pessoal, aqui é fazendo a goma aqui, ó. Ó, aqui a quando for a noite eles vão lavar as gomas aí. Ó, aqui tá fazendo o processo aqui, a peneira aí, ó. As gomas aqui, essa daqui já tá pronta para fazer o beiju, pessoal. Sequinha para colocar no saco, ó. Isso aqui é a prensa. Hoje é dia 21 de julho de 2021. Daqui a pouco vai ter ali o passando a goma, o pessoal raspando a mandioca.